A mãe. Ponta da bandeira é peixe para o Bruce, não sabe Deus o que é que você quer aqui. É um safadão, ele não fala assim. Ah, engraçado que a bandeira tem o melhor som do universo. Que não viu um pouco o pregão. Ah, tem duas aqui, ó. Daqui. Vamos ver agora. Maior um. Esse Buzz é mais do que eu. Esse Buzz Lightyear aí, né? É um safadão. Ó, gente, ó. Tudo de boa, ó. Não é nada de bandeira de outros motivos, tá? Isso daí é uma bandeira. Bandeira com isso, tá? Não é nada de outro motivo, não. Isso aqui eu tô pegando, né? Deixa eu embolar um pouquinho que também, né? Para não, para de ver. Isso aqui é jogo de terror ou jogo de comédia, minha opinião? Por quê? É de meme. Outro jogo de meme. Ele deixou, né? Esse daí é um Buzz aí que só fica camperando a porta. Run. É bem bugado aí. Para e volta. Thank you.
Deixa eu ficar com o meu cantinho na minha bandeira aqui, tá, louco? Eu quero matar aqui, não. Eu tô junto bem, tá? Ó, 15 bandeiras. Tá sacanagem. Olha a trave que eu ali, ó. Mas esse boy tá muito cagado. Se tiver um desenvolvedor aqui assistindo aqui, pelo amor de Deus, deve ser breve. Mais cagado que minha. Que. Ferrou. Olha! Deus Michael Jackson. Tá vendo o gosto da vibe vindo atrás? Ô, porta travada. Eu beijei ele, do nada. Beijo. Beijei ele, do nada. Nice. Beijou sua namorada. Vou beijar a porta aqui, ó. Eu não tô muito afim de passar. Ah, não passa. É, ele tá tão bugado aqui na porta. Ninguém vem atrás de mim. Tu é gay, cara? Oi, não gostou de que eu chamei de pizza. Eu só vou essa aqui só. Não sei se eu tô travando, não sei, né? Não sei. Não sei se é muito bom, não. Eu sou um gamer aspecto, um gamer profissional. Aqui dos meninos. Eu falei, mano, tá gay? Eu falei, não, por que gay? Tu que deixa? Boa, tá isso aí. Tô com uma cagareira. Olha, olha. Tá na frente, não, filho. Mãe, que ele trola esse dois aí. Vai vir aí, ó, de novo. É aí mesmo, vem pra cá, tá? Cadê a bandeira aí, tá? Ah, eu acho que vai encerrar esse tempo aqui. Eu vou falar que eu coloquei uma música de não copyright, né? Que eu... Só pra. Vai ficar do tamanho normal e vai ficar mais. Vai ter que ficar tudo que eu quero dizer. Deixa eu ver. Run. Nossa senhora, tá se mudando! Matou, comeu ali. E comi pra tu virar um menino de verdade.
Me mordeu. Me mordeu. Acho que eu tinha esse negócio aqui, né? Eu consegui passar esse bando aí do Paraguai. Esse negócio aqui, né? Que esse bando traveco aí não para não de doença que ele é, né? Não sei se eu sou ele é. Isso, só pra tentar contestar. Aí ele tá, você vai aqui, ó. Deixa eu ver.